mais aterrorizante, algo que os pais nunca tinham visto antes. Embora o filho sempre fosse um mal educado com os pais e nunca tivesse chegado a tal ponto. Dias após o ocorrido, o filho resolve novamente ir até a mercearia, como de costume. Só que nesse dia algo estava para acontecer. O jovem foi abordado por dois caras que alegavam uma antiga dívida que envolvia a compra de uns animais da fazenda. Só que o rapaz, acostumado a sempre ser ignorante com os outros, porém, mal sabia ele que essas pessoas também eram pessoas de poucas palavras, e os cobradores, vendo a atitude do jovem,